você. Você sabe onde a gente tá? Não sei. Eu acabei de acordar. A gente tá preso aqui. Tá escuro e quando essa vela apagar a gente não vai enxergar mais nada. O que será que é essa água? Que é? É água. Você não acha estranho ter dois de nós nessa sala, duas cadeiras e apenas um copo d'água? Quem nos colocou aqui quer que apenas um de nós beba essa água. Se for a nossa salvação. E se estiver envenenado? É um risco a se correr. Preciso sair daqui. Preciso beber essa água. E por quê? Por que deve ser você a beber água e sair daqui? Porque eu cuido de um orfanato. As crianças dependem de mim. Eu preciso sair daqui. Eu preciso sair daqui tanto quanto você. Já fiquei muito tempo no escuro. Não quero ficar mais nenhum tempo nele. Você realmente não faz ideia de quem eu sou, né? Lucas. Se lembra agora de algum Lucas? Sim, eu me lembro. Lucas, você sempre foi o meu favorito.